Salve galera, tudo beleza? Neil Raider aqui trazendo mais um vídeo. Terceira edição aqui do Análise do Player Gamer Tag. Hoje temos a ilustre presença do nosso paladino do Xbox, o grande Felipe, o Felipete. Tem o canal de Flame War dele, paladino do Xbox, e ele é membro do Coroas em Debate. Os três, Kenzeira, Jorginho e ele fazem umas streams, né? Entrevistando a galera. E vamos ver o que Felipete joga aí no Xbox aí. Salve Felipete aí. Quiser usar esse vídeo aí para fazer react, dá um corte aí, pode usar, irmão. E vamos ver que o garoto está jogando, que ele dropou, que ele completou. Acompanhe o vídeo aí. Então, galera, para quem caiu de paraquedas aqui no vídeo e não sabe como funciona esse quadro do análise do player, eu uso essa métrica de pontos. Sempre vai ser somado a cada pessoa que vai ser analisada aqui, né? Para não ser uma análise muito rasa. Basicamente, esses pontos que estão na tela aí. Se vocês quiserem ver uma explicação mais detalhada, eu vou deixar um vídeo na descrição para vocês acompanharem da introdução, para vocês entenderem melhor. Aqui é só um resumo rápido aqui para vocês darem um olho. Deem uma olhada, pausem o vídeo caso vocês precisem. E é isso aí. Também explicando rapidamente aqui, pessoal, eu criei esse sistema aqui de ranking. Após cada pessoa que for analisada aqui, eu vou fazer a métrica de pontos, né? Da gamertag da pessoa. Vou colocar aqui e vou atualizar esse ranking. A cada novo vídeo, a pessoa vai subir, vai descer, né? Só pra ficar um bagulho legalzinho, né? Pra quem já passou aqui, né? Ficar registrado ali. Se quiserem mais detalhes, acompanhem o outro vídeo, né? Como citei, eu vou deixar aí embaixo. E é isso aí, galera. Bora pro vídeo. As estatísticas do Felipe, então, galera. Como de praxe no início de cada vídeo, né? Felipe atualmente está com 272.775 de Gamerscore, bastante coisa, joga bastante ali. 462 jogos abertos na GT, né? Que ele deu play, ou que ele liberou alguma conquista. Quase 500 games na Gamertag, bastante também. Ele completou, fez 1000G base ou 100% em DLCs em 105 jogos. Tem um ratio aproximado de 1,35, um ratio razoavelmente médio ali, né? Na medida dos jogadores. E a porcentagem também, né? Quase 50%, 46,5%. E o top 3 jogos aí, ó, aí, ó, Felipe. Você vai dar pano pra manga o Flame War aí, né? Que, ó, depois que a Bungie foi adquirida pela Sony. O mais jogado da conta do Felipe é o Destiny. 629 horas. Jogou bastante aí o Destiny 1. Clássico aí, né? Saiu na geração passada também. A versão do One dele tem 629. Segundo lugar, temos o COD Advanced Warfare, Felipe. Ô, louco. Pra mim é o pior COD da geração passada ali. Os CODs futuristas, né? Eu sou bem viciado em COD também. Mas o AW foi o que menos joguei ali. Não curti tanto. Ao contrário do Black Ops 3. Black Ops 3, pra mim, o COD 2015 foi um dos melhores da geração passada ali. Junto com o MW 2019, que a galera curte, né? Mas pra mim o BO3 tem um sentimento a mais, né? O AW tem 582 horas e o Black Ops 3 364. Ele pede e gosta de um codezinho também. Tamo junto aí. Só então, galera, já estamos no Xbox aqui, né? Hoje eu liguei meu One X de novo. Se tiver um pouco lento aí, vocês me perdoem. Estamos aqui no perfil do Felipe já, né? Estava online agora há pouco aí. Gamertag dele, pra quem quiser seguir, é XFelipeX. TKC, vai trocar essa gamertag, Felipe. Gamertag difícil pra galera achar. Tá com 467 amigos, 600 seguidoras, 10 anos Xbox Live, bastante coisa aí pro Felipe. Embaixadores Level 2, hein? Vamos para os jogos do Felipe aí. Vou dar um cortezinho, como de praxe aqui, pra até o final da lista, né, galera? Senão fica muito longo aí. Deixei um pouco menorzinho minha câmera aí, galera, pra não atrapalhar aí, né, na navegação. Os vídeos estão muito longos, né? Vou tentar dar uma resumida aí. Felipe tem quase 500 jogos na GT, né? Mas vou tentar citar aqui a maioria. O primeiro jogo da gamertag do Felipe é aqui o XKHD, jogo Live Arcade do 360. Fez 5G, testou uma fasezinha só. Falou de 340. Primeiro jogo zerado da época do 360 foi o Resident Evil 5, do 360. Porque o Chris dá uma porrada na pedra aí. Pegou bastante conquista, né? Forza Motorsport 3. Como o Felipe é do Flame War aí, ó, o Felipe vai ter que ter os exclusivos aqui, ó. Quero ver um Gears Rally Force aí da época do 360 na época aqui, mano. Jogou Forza 3 aqui, ó, bacana, 200G. Cantou um pouco no karaokê aqui, né? Não sei se é de Kinect, esse jogo ou de microfone mesmo. Devil May Cry 4, deu uma testadinha, 30G. Kinect Adventures, dançou um pouquinho na boia lá, aquela fase da boia, né? Pegou 10G, pegou uma conquistinha.
GTA 4, você não zerou GTA 4? Pô, GTA 4 é um jogaço, cara. Uma história ótima. Street Fighter 4, 60G. Sonic CD. Tava no Game Pass antigamente, mas você jogou Live Arcade na época, né? Esse 5G aqui. SSX, jogo de snowboard, bacaninha. Max Payne 3, entrou na reta, né, agora. Jogos tudo da época do 360 aqui, né? Na gente tem o Felipe esses de baixo aqui. 155, não sei se dá pra zerar, Felipe. Eu vou dar uma olhada depois no teu GT aqui. Pra fazer a pontuação, né? Duke Nukem Forever, tancou Duke Nukem Forever 300, 390. Mark of the Ninja, Live Arcade, Happy Wars. Gears aqui, ó. Tá aqui os Gears aqui. Gears 2 e Gears 3. 260 e 375. Será que zerou, Felipe? Vamos ver, né, depois aí. Eu não vou clicar aqui, senão pode bagunçar a ordem dos jogos, né? Botar lá pro topo, né? Mas depois vai ter a pontuação ali, né? No final do vídeo, né? Shoot Man Robots, Live Arcade, bem bacaninha esse aqui. Gosto desse jogo. Fable 3, outro exclusivo da Microsoft, né? Na época 300. Zerou aqui, eu acho, 415. Spartacus Legends, outro jogo Live Arcade da época ali. Ultimate Marvel's Capcom 3, 20G, não, só dei uma testadinha. Hydro Thunder, jogo de barco que tá dando todo mês na Gold, hein, né? PES 2011. Esse PES é que eu gosto pra caramba, cara. Foi na época que eu peguei o 300 também, lá por 2011, 2012. Joguei bastante esse futebol. Hoje em dia eu odeio futebol, cara. Mortal Kombat 9 aqui, o melhor MK aqui pra mim, na minha opinião. Entrou na retro agora também, né? Vai zerar, Felipe. Esse aqui tem um modo história ótimo, cara, esse jogo aqui. Pra mim, o melhor MK, né? FIFA 13, Iron Brigade, Battlefield 3, 385. Não sei se dá pra zerar. Vamos ver depois, né? Tem bastante jogo com pouco gamerscore, né? E fica parâmetro pra você clicar pra ver, né? Se a pessoa concluiu, né, a campanha ali, né? Crackdown 2, 20G, Dead Island, World of Tanks, nossa, outro que abriu esse jogo horroroso aqui, 300. Horrível pra conquista, demoradíssimo, jogo ruim, né? Crash Course 2, Doritos, Deadlight, esse joguinho é bom pra caramba, que eu gosto desse jogo. Diablo 3, jogou bastante aqui. Titanfall do Titanfall do 300, caramba, velho. Esse é o primeiro que eu vejo aqui que jogou bastante Titanfall do 300. A galera jogou mais a versão do One, né? A versão do 300 era bem precariazinha, né? De jogo cross-gen, né? Trials Fusion, 50. Resident Evil 6, o 5 se trancou, né? Mas o 6 é ruim, cara. Tá que pariu, eu não gosto desse 6 aqui, zoado. Dark Souls, testou só uma conquistinha aqui. Sleeping Dogs, cara, Sleeping Dogs é um dos melhores jogos do mundo aberto, cara. Zero esse jogo aí, Felipe, esse jogo aqui vale a pena. Transformers, Fall of Cybertron, 10G, só testou. Counter-Strike Go, CSGO 65. GTA 5, GTA 5, pelo menos você zerou, né? Fez bastante coisa aqui. Foi uma febre na época aqui, esse jogo. Need for Speed Rivals, só testou. MW, porra, Felipe, aí você me decepciona, cara. Você é fã de COD aí, cara. Porra, não zerou a campanha no MW2, cara? Caralho, uma das melhores campanhas aí do jogo. Minha tela tá ligada aqui atrás, não sei se tá aparecendo ali. Eu deixei pequenininha minha câmera também, né? Vai zerar MW2 aí, Felipe. Caralho, missão da favela do Rio de Janeiro. Esse jogo aqui é maravilhoso, mano. Deixa o meu mouse aqui, eu tô no streaming, né? No One X. Watch Dogs, não zerou Watch Dogs também, Felipe. Pô, vou te dar um exposed aqui. Dead Rising, hein, Felipe. Ó, os sonistas vão pegar no teu pé aí, cara. Não zerou o exclusivo aqui lá da Microsoft. Esse jogo não tem nem pro PC, né? Esse aqui é só Xbox One mesmo. Zombie Drivers, um indizinho bem bacaninho, eu gosto desse jogo. Full Nation Effects, que deram na Gold. Você não fez 1000G no Velozes e Furiosos, Fast and Furious? É facílimo. Deixou uma conquistinha aqui. Rayman Legends, 30G. Orange Box, que tinha Half-Life 2, o Team Fortress e o Portal 5G. Pô, é uma coletânea foda da Valve, que podiam fazer sequência desses jogos, né, hoje em dia. Borderlands The Pre... Ah, apertei o botão, cara, fudeu. Encostei aqui no LB, aí isso é triste, mano. Deixa eu voltar pra onde que eu tava ali. Beleza, voltamos aqui já no Borderlands The Pre-Sequel. 415G, jogou bastante Borderlands. Eu não posso apertar o botão aqui sem querer, cara. Se mudar de aba aqui, ele já sai da parada. Plants vs Zombies Garden Warfare, Warface do 360, caramba, cara. Esse aqui é um jogo bem cult, cara. Ele saiu da loja, foi descontinuado. Ó, vai começar a dar roto já, eu ficar falando muito aqui. 70G. Ó, de novo. Defense Grid 5G, caramba. Esse jogo saiu na época do 360, tem o 2, né, do One, deram na Gold também. Good Mod, fez bastante aqui. Ó, o Dying Light zerou na época, em 2015. Aqui já começou os jogos do One aqui, ó. Na verdade, já tinha começado, né? Alguns aqui embaixo. Tô viajando. Call of Duty Advanced Warfare, o jogo que. Top 2 da lista do Felipe, 580. Será que zerou a campanha, Felipe? As conquistas desse jogo é fácil aqui, né?
Que o 2000G era a conquista do modo survival, Exo-Zombies ali, né? Peguei bastante. MW1, Felipe. Caramba, velho. Você não jogou MW1, cara. Aí eu vou te dar uma palmada, velho. Uma das melhores fases em Chernobyl lá desse jogo aqui. Caramba, velho. Sei que você não é muito ligado em campanha, né? Mas multiplayer. Eu sou mais multiplayer também. Mas vai zerar essas campanhas, cara. Essas campanhas são coisas clássicas desses jogos aí. Trials HD, Battlefront 60, The Division, jogou bastante, 520, DC Universe Online, porcaria do jogo, Sunset Overdrive aqui, 300, mais um exclusivo, Felipe, porque senão zerou, tem uma parada bem na minha câmera aqui. Tirei. Porra, deu uma mosca em cima. É, Sunset Overdrive, você não zerou, Felipe? Caramba, 315G, os sonistas vão pegar no teu pé aí, cara. Naruto, 20G, Borderlands, o Felipe gosta aqui, zerou The Pre-Sequel, zerou 2, Motocross Madness, Dead Island, conquista quebrada aqui, Titanfall do Onyx, jogou também, Need for Speed, fez bastante conquista, 1000G. O Need for Speed é bem de boa fazer as conquistas, eu fiz 2000 nele, 200G ali, caramba, tem uma conquista ali muito foda pra você pegar a medalha de ouro lá nos Prestige Events, esse aí eu não tive paciência pra fazer. Battlefield 4, 20G, caramba, Felipe, outro FPS aí. O BO3 aí tem conquista dos zombies. É campanha ruim pra caramba esse jogo. Aí até eu dropei essa campanha aqui. Destiny aqui, que é o jogo mais jogado na GT do Felipe. 3.155G. Quase 700 horas de jogo, né? 600 ali, se não me engano. COD 2. Só zerar a campanha no veterano inteiro e a 1000G na conta. Jogaço, cara. Primeiro COD da Infinite Warden. Né? COD 3 aqui. Aqui ele pegou os COD da Retro aqui, né? COD 3 da Treyarch, primeiro aqui. Darksiders da EG. Darksiders é um jogaço, um hack slash foda também, que eu gosto desse jogo. Infinite Warfare 80. MW Remaster, pelo menos o Remaster você jogou um pouquinho, né? Mas não, 240G não dá pra zerar, Felipe. Você não jogou até o final aqui. Nem o IW. Tem várias campanhas foda esse jogo, né? Você que gosta de COD, toma envergonha na tua cara, vai zerar essas campanhas aí, mano. Vou te encher o saco aí nas lives do Coroas lá. Knuck 3D, faltou uma aqui pra ele. Acho que eu conquisto lá de você passar a fase lá em menos um minuto no difícil, né? Não sei qual que é essa aqui. Kubot, o primeiro garapinha aqui na GT do Felipe. Kubot The Complexity of Simplicity. 1000G em menos de 30 minutos. Marvel Heroes Omega. Felipe gosta dos diablinhos, né? Jogou DC Universe, jogou Marvel Heroes. NBA 2K17 Prelúdio. 1000G. Gears 4, Gears 4. Zerou o Gears pelo menos. Vou até acender um. Você deu um cigarro aqui, né? Pra tradição, né? O Gears 4, mas você não zerou no Insano aqui, mano. Vou te dar uma chibatada. Eu não vi o Gears 1 na tua GT ainda, Felipe. O 2 e 3 você deu uma zeradinha ali, eu acho, né? Tem que ver se zerou, né? 200 e 300G. Bora continuar aí. Banjo-Kazooie, Nuts & Bolts, do Rare Replay. Ele só entrou aqui, não fez nada. Esse jogo com 0G eu desconsidero na lista, né? Que ele pode ocultar aqui, né? E não aparece no True Achievements. Rare Replay, 410, né? Tempo que deram na Mixer lá, né, que você assistia o stream. Borderlands, jogou bastante. Felipe é bem fãzão de Borderlands ali. Duel 1, 280, não dá pra zerar a campanha também, Felipe. Olha aí, Felipe, se você for debater comigo em Call of Duty, aí eu vou te dar um baile, cara. Tanto no multiplayer, tanto lá na campanha. State of Decay 2, 50G, jogou um pouquinho aqui. Gears Judgment, 220. Não sei se dá pra zerar também, é pouca. Se bem que é pedrada nas conquistas do Gears of War, da franquia, os caras dificultam pra caramba ali. Esse de grind multiplayer, zerado no Insano, colecionável. Primeiro Halo aqui da tua GT. Halo Reach, 200G. Ó, aqui o Gears 1 que eu falei que não tinha visto, 200G também. The Walking Dead, a primeira e a segunda temporada aqui. Faltou só uma aqui, né? Boa louco, na primeira temporada. Bem facinho terminar. Forza Horizon aqui, primeiro Forzinha da conta. Hawking, como o Felipe gosta de Titanfall, né? Ele jogou Titanfall de Taubaté aí. Hawking, fiz 1000G nesse jogo, que é horrível, cara, fazer 1000G nele. Pegou bastante conquista, 750, jogou bastante. Speedrunners, que deram na Gold, Tomb Raider Definitive Edition, Batman Arkham Asylum, The Walking Dead Bichone, Left 4 Dead, sim. Ó, tem o Rise of Rome, né? Pelo menos exclusivo. Se você tivesse feito 200G, ia te xingar, cara, no Rise of Rome. É facinho, conquista ali também. Não tanto, né, pros 2000, né, mas dá pra fazer uns 600, 700 bem de boa ali, só zerando a campanha. Eu criando Michonne pro Oni. Aqui estava no crack, mano. Pegou os dois Minecraft da Telltale, completou o primeiro episódio. Ben-Hur. Aqui começou, Felipe entrou na Cracolândia de vez, meteu o pack. Save the Ninja Clan.
Child of Light, pô, você não zerou esse RPG da Ubisoft, é muito bom, cara. Energy Cycle, você não terminou, caramba, velho. Esse jogo aqui é 10 minutos no MG. Nilint, Roblox, trancou um pouco o Roblox. Call of Duty Ghosts 405, deve ter zerado a campanha, né? Não é possível, cara, que você não tenha zerado nenhuma campanha desses jogos. Life is Strange, o COD World at War 75, não dá pra zerar, deu mais um Felipe na tua conta. Monopoly Deal, 6080 The Moon, Knock Knock, Titanfall 2, né? Titanfall 2 fez bastante. Felipe é fã de Titanfall e Borderlands. Notei agora já indo. The Final Station, que deram lá na live da Microsoft pela Mixer. Batman da Telltale, Among Us, The Wolf Among Us, né? Jogo da Telltale também. Night Squad, jogo de Snooker Nation. Goat Simulator, Valiant Hearts. Donkey Dead Michonne, Putrin 60. Esqueci de desativar as notificações, galera. Vai aparecer quem tá online pra mim. Patch of Zio, The Walking Dead do 360, One Home, console. Deixa eu gostei desse Walk Simulator aqui. Tales for the Borderlands, Batman Arkham Siege, Require, mais um exclusivo aqui. Focar nos exclusivos, né, GT do Felipe. Felipe é o cara do Flame, hein? Tem que representar nós aí, mano. Braço cachista. Mortal Kombat X, só deu uma. A campanha do jogo é boa, cara. Zero aí, Felipe, também. Vários jogos bons que você deu uma testadinha só. Battleship, Trust Quest, Turing Test, The Park. Aqui se meteu, louco, na Cracolândia aqui. Né? Brothers, A Tale of the Sons, esse aqui é legalzinho. iDarby, The Swapper. Esses jogos aqui, pra quem não conhece, né? Tá vendo? Pô, será que é MilG fácil ou difícil? Esses jogos são os primeiros MilG, cara, da época da Xbox Live em 2015, 2016. Faz boa cota aqui, né? Cheguei a fazer alguns aqui desses aqui já também. Mas faz tempo, não é os Rata-likes estilo de hoje em dia, né? Era uns MilG mais de boa, vocês aproveitavam o game ali um pouco, né? Não virou tão ridiculamente como é que é hoje, né? Banalização das conquistas, né? Fórmula 1 2015, The Walking Dead, outro The Walking Dead do Rony, Rue, que tava no Game Pass, Trackmania, Dream Break, Late Shift, Planet of the Ice, Virginia, Monopoly Plus, tudo facinho do MilG. Resident Evil 5, zerou de novo, fez o Chris socar pedra de novo no Rony agora. Game of Thrones, do Telltale, Army Krog, horrível esse jogo. Resident Evil 7 se dropou aqui também. Rise of Tomb Raider, não terminou, Felipe. Deixa eu dar uma expose. Pois Horizon 2 jogou bastante, né? Precisa completar o jogo, mano. Eu quero que você zere, tá ligado? Faça uns 600, 700, ali, quinhentinho, tá ligado? Abaixo de 200 não dá pra zerar, tá ligado? A maioria desses jogos de campanha, né? E queiro, às vezes a galera fala, eu não me foco muito em conquista. Se completacionista terminar, tá ligado? Mas a conquista é um caso à parte, tá ligado? É vai voluntário, mesmo queira você. Quer queira ou não, a conquista vai ser desbloqueada na tua conta, né? Se você jogando naturalmente, né? The Food Run do Windows, GTA do One. Refunct, eu gostei desse joguinho aqui. Beyond Eyes, horrível, odeio esse jogo aqui. Marlon Briggs da Gold, Candleman, um dos melhores indies, cara. 2016 ou 17, não me engano. Shredded, Demon's Crystals, caralho. Tem uma história desse Demon Crystals aí, mano. Só ligar o ventilador de novo. Cara, quem vê essa capa do Demon's Crystals feito ali, vai pensar assim, cara, isso aqui é um Rata-like, né? Um jogo fácil de MilG. Caralho, mano, esse jogo tem um grind absurdo, cara. Eu fiz o MilG desse jogo horrível, velho. Umas 30, eu acho, 30, 40 horas, se eu não me engano. Tem conquista pra você fazer quatro controles, tem grind pra você farmar cristal, conquista de dificuldade. Bagulho insano, velho. E eu consegui completar ali os 1000G ainda. Felipe jogou um pouquinho, 300. Mas quem vê, olha, ah, tem um indizinho bosta aí, fácil da Gamerscore, pô. Mas quem jogou mesmo sabe, mano. Por isso que não dá pra taxar um jogo indie fácil ou difícil sem conhecer, tá ligado? Como que é hoje em dia, todo jogo indie, pra galera que vê assim, parece, pensa que é fácil, né? Mas tem uns jogos que são pedrada ali, mano. Diferente do Tacoma. Tacoma é horrível. 1000G em uma hora, assim, com guia, mas horroroso, velho. Talking Dogs, The Bunker, The Little Acre, Dear Esther. Jogo bom, Walk Simulator. Bacana, bacana, eu gostei desse jogo aqui. Walking Dead é a temporada 2. Nazgûl Cannoli, um ótimo indie também. Junto do Inside aqui. Duas obras. Ginger, Beyond the Crystal, esse aqui eu não joguei, não tenho na minha conta ali. Aqui, ó, agora eu botei fé em você, mano. Você tem Crypto Rei Serpente aqui. Todo mundo que passa aqui nessa análise tem que ter esse jogo miletado na conta. Se não tiver, eu vou mandar uma aqui, tá ligado? Pra quem passar aqui posteriormente. Todo mundo merece jogar essa obra dos videojogos. Another World, 20º aniversário. iZombie, Mafia 2, zerou aqui, Mafia 2.
Pelo menos o Mafia zerou, né, Felipe? Caralho, esse jogo que é maravilhoso. Amarro nesse game. Assassin's Creed 1, jogo do Altair. Red Dead Redemption 330, eu acho que não dá pra zerar, mano. Não zerar, pelo amor de Deus, cara. Esse jogo é o melhor jogo da geração do 360 e do One. Assassin's Creed 2, 630. Halo 4, jogou um pouquinho. Ó, Felipe, mais um aqui exclusivo aí. Você não jogou até o fim. Batman Arkham Origins, Forza Horizon 3, jogou bastante, 1000G. Devil May Cry 290, WRC 5, jogou bastante. Jogo de carro, o Felipe gosta também, né? Jogou bastante Forza, WRC. BioShock, só testou um pouquinho. Assassin's Creed 3, Horse Racer 2016, GOT, maravilhoso. Já tomaram Sleeping Dogs no One, você não zerou os dois, Felipe, do One e do 360. Lembrando que vai descontar tudo ponto aí, cara. Vai ser menos 10, menos 20, menos 10. Não tenho culpa da sua pontuação cair, mano. Você vai ficar atrás do Moacir ali. NBA Playgrounds, Pac-Man, Assassin's Creed, Carros 2, Metro Last Light, Far Cry 5, deve ter zerado 770, Watch Dogs 2, Assassin's Creed Black Flag. Felipe não é muito foco completacionista. Eu quero que você zere pelo menos os jogos, Felipe, igual o que você tá fazendo aqui, ó. Aqui, ó, 600, 700, aqui tudo razoável, mano. Tem que ser essa pegada, hein? Quantum Break, mais um exclusivo aí. Quantum Break é de boa pra você fazer o milzão, né? Só zerar no hard, pegar uns coletáveis. Mas tem galera que não quer saco, não tem saco, né? Zera a campanha e tchau ali, velho. Midnight Club LA, Complete Edition, jogo da Rockstar. Bacana, precisa ter uma continuação desse jogo aqui, né? Mafia 3, zerou aqui. Abzu. Need for Speed Payback, jogou um pouquinho. Diablo 3 aqui, ó. Diablinho, Felipe gosta. Overwatch 380, Scarlet Plucks, jogo bom, cara, um adventure bacana. Uno, Resident Evil 4, deu uma testadinha. Sonic All-Star Racing Transformed, 455, Nevealone 1000G, Dance Inferno, deve ter zerado, 630. World War II, uma das melhores campanhas que tinha de COD ali na geração passada também. 465, não sei se dá pra zerar, mano. Tem que olhar depois ali. Eu vou olhar tudo aí, Felipe. Vai acarretar na tua pontuação no final do vídeo aí. Doom, Star Wars Battlefront, Omega Strike. Omega Strike é um joguinho bacana, velho. É um, tipo um Metal Slug atual, cara. Um indizinho foda. Capcom Beat'em Up Bando, Forza Motorsport 7, jogou aqui um pouquinho. Rainbow Six Siege. Caramba, você gosta de FPS, você não jogou tanto R6 aí. Onrush, da Codemasters, Warface, Guns War Canal 2, Black Ops 4. Black Ops 4 eu joguei pra caramba, Felipe. Esse jogo eu acho que é top 2 na minha, né? Joguei bastante, é um COD bem odiado, mas eu gostei pra caramba, cara. Primeiro Battle Royale ali no Blackout ali, multiplayer. Por mais que tenha sido um COD meio odiado, né? Questão dos especialistas ali, eu gostei pra caramba desse jogo aqui. Resident Evil 2, 480, Dagger Hunter. Primeiro Ratalike que eu tô falando, Felipe. Dagger Hunter. Pelo menos o Ratalike é bom esse aqui, mano. Eu gosto desse Dagger Hunter aqui, joguinho bem bacaninha. Red Rogers, Shadow of Tomb Raider, Teen Troppers, PixArk, aqui tem avaliação, né? Burnout Paradise, 330G. Super Dance Now DX, outro Ratalike, Full Blast, Jack and Jill. Aqui se meteu louco aqui, ó. Aqui pra quem quiser Gamerscore, pausa aí. É só a nata, mano. Super Dance Now, Full Blast, Jack and Jill, Spyro Splatter, Ink Explosion, Corgan. Corgan gratuito, vocês podem baixar aí, né? Resto tudo 1000G em 30 minutos aqui, ou menos ainda. Life is Strange, Before the Storm, North. Aqui é o Sometimes You, né? Oni I Cut, Any Tagal, Oni Lives, Super Knight Riders, esse aqui é bacaninha esse jogo. Halo 5 aí, ó, Felipe. Você não zerou 4, 5. Não sei se zerou o Reach ali, né? Que eu não vi a porcentagem. Mas 170G não dá pra zerar o 5, não, mano. Os sonistas vão pegar no teu pé aí, cara. Você não tá zerando os exclusivos aí. Não tá zerando os CODs também que você fala que gosta, né? Devil May Cry HD Collection, 1, 2 e 3 aí, né? Os clássicos. Deve ter zerado. Apex Legends, Castlevania, Lords of Shadow, Zacharia Pinball. Tony Hawk's, caramba, você jogou Tony Hawk 5 no One. Jogo horrível, velho. Crash Insane Trilogy. Fez bastante, que é um joguinho ótimo, eu gosto desse jogo aqui. The Division 2, Zero Patch Invasion, outro Ratalaika. Primeiro A, que eu tô com conta aqui, Felipe. Metal Slug, que tava no Game Pass, né? Esse aqui, eu acho. Rise Evolution, PUBG 105, Horizon Chase Turbo 40, Loco Psycho, The Walking Dead é a terceira temporada, New Frontier. Vertical Drop, Heroes HD, Devil May Cry, Metal Slug 2, Gears Ultimate Edition, ó, pelo menos esse Gears você zerou aqui, 620 dá pra zerar, tranquilo. Lords of Shadow 2, Metal Slug X, X do Windows, caramba, aqui, se meteu o Windows, tá na Cracolândia, mano, isso é fato.
The Crew 2, The Fall, Supermarket Shrek, tava no Game Pass, né? The Super Weekend Mod, The Station, GTA San Andreas, não zerou San Andreas, caramba, clássico, mano. 200G. Tony Hawk's HD, cara, esses 400G é muito trampado, mano. Consegui completar 100% desse jogo. Pena que não tá na retro, cara. No Live Arcade 360, mas saiu é bem dizer, um prelúdio, né? Daquele remaster que saiu ano passado, né? Que a Activision lançou lá. Mas é um jogo muito bom, cara. Eu gosto desse jogo aqui. FIFA Street 3, Avatar, que é o Avatar de. Você aperta o B lá e 5 minutos o MG tá na ponta. É o primeiro Cracolândia aqui da história da Live. Apple 360, muitos anos atrás. Deadpool, Halloween, jogo de Nintendinho lá. Game of Thrones do 360. Caramba, aqui se meteu uns jogos 360 meio obscuro, mano. 50 Cent aqui, o Blood of the Saints, né? Terminator, Salvation, Batman da Telltale, King Kong. Caramba, aqui se meteu louco no Gamerscore, mano. Se pegou umas relíquias do 360 pra terminar aqui, cara. Tem jogo que nem eu fiz aqui, por exemplo, Terminator, o Game of Thrones do 360. Eu não cheguei a fazer esses jogos aqui, não. Eu tenho o 360 bem no cantinho, aqui não vai aparecer na câmera. King Kong eu não cheguei a fazer também. Spider-Man Shattered Dimensions, tempo que saía Homem-Aranha pro Xbox, né? Prince of Persia, o primeiro lá, que é em Cell Shading, zerou aqui. Gears Pop, Prince of Persia Forgotten Sands, eu gosto desse jogo aqui, né? É melhor que esse aquele gráfico mais artístico, esse aqui é mais realista. Gosto desse jogo. Wolverine, X-Men Origins, precisa. Que pena que esse jogo não tá na retro, né, mano? The Walking Dead Survival Instinct, Assassin's Creed Origins, Borderlands 3, Trace, Free, né? Zerou, acho que os dois aqui. É aquele. Aquelas conquistas de boa, né? Precisa zerar, vai jogando de boa, né? Não fica naquele foco de ser completacionista ali, né? Só zerar os games ali. Aqui os Atalaika, né? Siberian, Time Traveling, Word Game Plus, Bloodstained, Age of Empires do Windows. Red Dead 2 você não zerou também, Felipe. Caramba, obra-prima esse jogo aqui. Esse aqui tá no meu backlog também. Quando eu pegar 1 milhão de Gamerscore, eu vou me focar pra fazer 1 mil G nesse jogo aqui, né? Esse aqui eu quero ter na minha conta. The Gardens Between, tava no Game Pass. Goat Simulator do Windows 10, caramba, velho. Meteu o Windows no simulador de cabras. Hakan Neo Geo, Samurai Shodown 5, Rocket League, jogou bastante Rocket League, caramba. Need for Speed Heat 400, Mentes Fraturadas, Mecha Bolt, Rage 2. Rage 2, caramba, até esqueci desse jogo aqui, mano. Spec Ops: The Line, jogaço, cara. Deve ter zerado 505. Batman Inimigo Dentro, Far Cry New Dawn. Batman, o inimigo dentro de novo, né? Da Telltale. Qual que é esse aqui, mano? Ah, não, é duas séries, né, a diferença. Super Nacional Land Wars, A Winter's Daydream, Idle Hero, mais 3 Atalex Easy aqui. MW1, caramba, você não. Mais um, Felipe. Aí você tá me dando um parâmetro pra te zoar, mano. O MW 2019 tem uma campanha foda pra caramba, aquele reboot ali, cara. Tem o Price, lá tem as missões à noite, lá com bem stealth, cara. Joga aí, Felipe. Você que gosta de jogos aí pra zerar a campanha. Só campanha boa, você tá perdendo de jogar aí, cara. Mecânica, Seirupe Ultimate, novelinha da Atalaika, Foxland, Transference, O Padrinho, caramba, The Godfather na GT, caramba, esse jogo aqui é cult também. Spider-Man, Web of Shadows, James Bond, Bloodstone, esse aqui é jogaço, cara, zerei esse jogo também. GoldenEye Reloaded, Resident Evil Resistance, horrível esse multiplayer aqui que saiu junto com o 3, né? 3 aqui zerado, Survive Mars do Windows, se meteu o Cracolândia, né, Felipe? Ori and the Will of the Wisps, saiu ano retrasado lá. Alan Wake, que zerado também. Rush Rover, Bleeding Edge, ó. Bleeding Edge tem completo aí, né, mano? Tem que zerar os Halo aí, cara. Agora aí, a Sony comprou a Bungie, você tem que representar a 343 aí, cara. Pros alienados, pros sonistas aí, não tem que criticar, hein, cara. Far Cry 3, Classic Edition, clássico também nesse jogo aqui. Melhor Far Cry, né, na minha opinião. Gosto pra caramba desse jogo. Attack of Toy Tanks 920, Rock Band 4, Assassin's Creed Odyssey, jogou pra caralho aqui. Esse jogo é muito longo, velho. Preciso enfrentar ele outra hora também, não abrindo na GT. MW, a campanha remasterizada. Ó, você não jogou, você não. Você fez 200G na versão 360 e fez 200G na do ano, você não zerou nenhuma. E esse jogo é full campanha, cara. Não tem multiplayer. Vai zerar esses jogos aí, Felipe. Não vou te dar ele na cara. Subnautica, Gone Crazy, Streets of Rage 4. Doom Eternal, zerou aqui, ó. Doom Streets of Rage. Sombras da Guerra, Sombras de Mordor, esse aqui não é da guerra, não. 200G, não zerou.
07, Quantum of the Solace, 230. Lanterna Verde, fiz o meu jeito de ser Lanterna Verde, que legalzinho esse jogo. 595, deve ter zerado a campanha. Mafia 2, zerou de novo no. 007 se meteu bastante, cara, no GT, tem um monte aqui, né? 007 Legends, 10G. Undersong, Ark, que tava no Game Pass. O Ark tá ainda, eu acho. Né? O Undersong saiu. Far Cry Primal, 720. The Godfather 2, caramba, velho. Se meteu 1 na GT, tem o 2 aqui, o 2 deve ter zerado 770. Assassin's Creed Rogue, Remastered. Ori and the Blind Forest, os dois. Meteu os dois em sequência, caramba. Orizinho se curta, né, Felipe? Halo The Master Chief Collection, ó, pelo menos o Halo, a coletânea da 343, você deu uma zerada aí, né, em alguns jogos aí. Tem 120 conquistas, 1000G. O jogo é muito fora da curva, né, 7000G, caramba, velho, é muita conquista nesse jogo. Mas o 4, o 3, o 4 e o Guardians você não zerou, mano, tá na GT. Cuphead 515, jogaço, obra-prima, mano. Esperando a DLC sair agora em 2022, voltar a jogar essa obra-prima. Battletoads aqui, zerou, mais um exclusivinho. Don't Starve, jogo do Windows fácil, Clash Force, Deadpool do One. Alice Madness Returns, Vanquish, Star Wars Jedi Fallen Order, Tony Hawk, que o Felipe gosta também no jogo de skate, né? Super Lacteo, New Super Lacteo, os dois zerados. Spyro 420, não zerou. Toy Story 3, só deu uma testadinha. Star Wars The Force Unleashed 2. Blind Man, Many Faces, Project Starship, Selma, Peach Peach. Aqui você meteu o Cracolândia, mano. Só jogo moleza da Gamerscore aqui. Pode ser aqueles 10k do Hall da Fama, né? Nessa época, sei lá. Bulletstorm, que jogou um pouquinho. Bulletstorm é da hora, cara. Gosto desse jogo. Control, Mafia Definitive Edition. Caramba, esse Mafia aqui é muito, muito foda esse jogo. Adorei esse remake aqui. Control aqui, que vai sair do Game Pass agora. Preciso zerar o Control ainda também. Red Faction Armageddon. Hellblade. Deixou só a conquista dos coletáveis, certeza, né? Fez 900G no Hellblade. Tamo no aguardo do 2 aí, no 2 você fala pra caralho. Pilot's Quest, Dark Souls, Minecraft do Android. Aqui meteu o Cracolândia também. Dark Souls aqui, o Pilot's Quest, 1000G em 10 minutos, 20 minutos cada, no máximo. Solitaire, Far Cry 4, Super Wario Remake, Super Landbox Remake, Warlock's Tower, mais 3 atalaikas aqui. Dropou uma no Warlock's Tower ainda. Né? Bem facinho esse jogo aqui, né? Crash 4, esse aqui eu não joguei, né? Tá no meu backlog aqui pra jogar. Split Second, Storm Boy, Avengers. Primeiro Chitilo na tua conta aqui, Felipe. Ele atualizou ainda, dá pra fazer mais 1000 nele. The Explorer of the Night, aqui 4000 da Gamerscore, o jogo do gatinho, o mochileiro, né? Cyberpunk 2077 não sancou, né? Deve estar bugado ainda, show. Disney Classic Games, Aladdin e Rei Leão. Caramba, esse jogo nem eu tenho na minha conta, velho. Esse jogo não tá disponível na live brasileira, só tem na gringa. Eu não peguei ainda esse jogo pra jogar. 1000G é facílimo esse jogo aqui. Tem até em mídia física, tava querendo pegar ele. Mas uma hora eu pego pra jogar esse joguinho, os clássicos, né? Dirt 4 aí. Dirt 4 não, Dirt 5, tava no Game Pass, né? Jogaço, cara. Destiny 2, não jogou tanto igual 1, né? Mas jogou bastante, que 880. Hack Room, joguinho gratuito. The Medium, 840. Black Ops Cold War, aqui 195, não zerou também a campanha. Esse aqui é trampado pra caramba, cara, o 1000G desse jogo. Eu fiz, né? E o G dele não é nada mole, não, mano. Yooka-Laylee and the Impossible Lair, jogo que tava no Game Pass, né? Max and the Curse of Brotherhood. Skyrim do PC, 880, 850. Forza Motorsport 5, Outriders. Endless Legend. Deve ter zerado, né? Outriders, não sei, mano. Eu fiz o 1000G desse aqui, mas não sei se dá pra terminar com isso, não. Immortals Fenyx Rising, joguei no Ubisoft. Gear 5, 295, será, mano, que zerou? Tem que olhar depois, mano. Felipe tá decepcionando os exclusivos aí. A galera vai pegar no teu pé, cara. Forza Motorsport 6, Batman Arkham Asylum GOT, versão 360, Crackdown 3, 510, não sei se dá pra zerar também. Resident Evil 6, tancou no One, no 360, você tinha dropado, jogou um pouquinho agora. Force Unleashed 1, Ultimate Alliance, Ultimate Alliance 2, Mountain Blade Warband, jogo que dá pra colocar código no PC, 1000G instantâneo, você colocou o código e me jana quanto. State of Decay 2, Juggernaut Edition, 435, não sei se dá pra zerar também. Arkham City do One, Motorsport 2, caramba, velho, meteu esse clássico aqui na GT, 40G, parzinho do Transcendo. Assassin's Creed Valhalla, 410, Control do One, versão do One, tinha do 360, né? Jogou bastante.
Caramba, é separado as conquistas, né? Por essa eu não sabia, mano. Eu achava que era junto, né? Achei que a versão do Control tinha Enhanced só, né? Melhoria pro Series. Starbound, jogo do Game Pass com código ali, né? Facinho. Wolfenstein New Orders. Hatalaika. Dropou um Hatalaika, hein, Felipe? Caramba, você vai receber menos 30 pontos por esse jogo aqui, velho. Joguinho facílimo. Trials and Traces, The Tomb of Thomas Steel. Horrível, cara. Um visual novel esse jogo aqui. Point and click. Minemish, facinho. Smart Moves do Windows. Smart Moves. Ó, Smart Moves do Windows não dropou, mano. Ô, louco. Wolfenstein 2 New Colossus. MW3. Ó, o MW3 foi o código que você tem mais conquista. Ah, não. Tem o Ghost aqui em cima. Black Ops 2. Ah. Pelo menos algum desses jogos você tem bastante conquista, né? Codezinho aqui, né? Alguns você dropou a maioria dos pods. O primeiro que eu vejo foi o Ghost aqui mesmo. Um pouquinho mais o Black Ops 2. Black Ops 2 para o melhor código aqui da história da humanidade. Menos um remaster. Testar Old Blood, Hot Dogs Legion, Baiku, um joguinho Visual Novel da Hatalaika também. Space Jam, jogo gratuito. Van Helsing 1, 2 e 3. Caralho, meteu em sequência os três aqui. Diablinho aqui. Moacir que curte esses jogos também. Filipete curte não. Diablinho. Aqui o Chitino atualizado, mano. Reactor X, Butterfly 2, Castle of No Escape 2. Caramba, mano. Teve update ainda. Isso aqui é tudo 1000G em menos de 20 minutos, cara. 3.000, 4.000, é tudo coisa parruda, mano. O rate no TA vai lá pra baixo. Festival Old Blood, The Ascent, Psychonauts 2. Eu pego no pé do Felipe quando eles estão em live no Corantes Debate. Felipete, vá terminar o 1000G no Psychonauts 2. Caramba, Nil. Lave essa cara, Nil. Não vou terminar nem fudendo. O Felipe não tem o perfil de completacionista, né? Ele gosta disso aqui, ó. Pegar aqui, fazer umas conquistinhas, zerar e tchau, vai pro próximo, né? Mas pelo menos zera, Felipe. Esse é o mínimo, tá ligado? Não pode fazer tipo uns 30G, 120G e dropar ali, né? Igual as campanhas dos CODs ali, algumas coisas ali, né? Que fica visível na conta, né? Need for Speed Remastered, Minecraft Dungeons, fez 1000G aqui, né? Tinha citado. Ezio Collection jogou bastante, Forza Horizon 4, Diablo 2, não tancou no lançamento, veio tudo bugado, né? Isso aqui a galera falando. Não é muito minha praia esse tipo de jogo, mas eu acompanho a galera. Alan Wake Remaster, zerou aqui. Back 4 Blood, do Game Pass, World War Z. Energy Cycle da versão do Series, né? Você não tinha feito uma do One e fez uma do Series aqui. What Remains of Edith Finch, maravilhoso, cara. GTA San Andreas, 400. No, a versão do One fez 200, né? Vanguard, Call of Duty Vanguard, 275. Não, acho que não zerou a campanha. Forza Horizon 5, jogou bastante até agora. Guardiões da Galáxia da Marvel, Halo Infinite, ó, pelo menos agora você tá jogando, né, Felipe? Halo do momento ali, né? Pra galera não ficar no teu pé, né? Um jogo recente ali, o Forza e o Halo, você meteu na conta. Se você não tivesse jogado, caramba, a galera ia encher o saco, mano. The Gunk aqui também. The Gunk é meu, já é fácil, cara. Cheguei a fazer já. Far Cry 6. E o Rainbow Six Extraction, jogou bastante, tá, Felipe? Caramba. É isso aí então, galera. Eu vou deixar os links aí embaixo da descrição do canal do Felipe, o Paladino do Xbox e o Coroas e Debates. Sigam o Felipe, a gamertag dele tá aí do lado, XFelipeTKC. E é isso aí, galera. A pontuação do Felipe vai estar logo na sequência. E até o próximo convidado aí, mano. Quero ver se sai essa semana ou na outra, né? Fica a dúvida pra vocês aí. Valeu, galera que acompanha até aqui. Tamo junto aí.